Especial é novamente calando os críticos e chegando em mais uma decisão. Agora é manter o foco, descansar e aproveitar esse tempo que temos para a decisão. Lógico que tem o Campeonato Brasileiro pela frente, nós vamos fazer o máximo lá para depois ir com tudo nessa decisão e, se Deus quiser, conquistar esse título, porque toda a torcida merece e esse plantel merece também. Valeu? Vai Corinthians, tamo junto. É um sentimento inexplicável. Passou um milhão do lado, sabe o quão importante é isso. E é como eu sempre falo, só quem é Corinthians, só quem joga no Corinthians sabe o que é ser isso, sabe o que é ser uma nação, um time aguerrido que ele não desiste em nenhum momento. Então só tenho a agradecer a Deus por todo momento. E isso aqui também é um pouco que eu dedico a essa torcida maravilhosa. É nóis, vai Corinthians. Não, a gente lutou os 90 minutos, não, os 96 minutos para conquistar essa vaga, né? A gente vai jogar uma final da Copa do Brasil. Acho que esse grupo, esse elenco, merecia estar na final, né? Por tudo que lutou, né? Mas não ia ser possível se essa torcida maravilhosa não apoiar os 90 minutos como apoiou hoje. Acho que cada dia fico mais surpreendido com essa torcida. Acho que eles são parte também dessa vitória. A gente está na final. Vamos jogar com muita seriedade, porque a gente quer ganhar um título e fechar esse ano com um título mais.